Bom dia, autoridades, sejam bem-vindos a mais um vlog. O dia começou cedo hoje, como vocês viram. Tive algumas reuniões de manhã com pessoas para investir nos nossos projetos. Bem, não vou conseguir passar aqui. Nos nossos projetos, então, logicamente, isso não pôde ser mostrado. E agora à tarde eu vim para gravar um open house na Venetian Island, onde eu tive esse final de semana, porém estava com a data errada, era para semana passada. E eu comecei a andar aqui por volta, né, Venetian Island, eu tô na Sunset Island agora, aqui em Miami Beach, e isso me levou há 15 anos pra trás, ali por 2002, 3, 4, 5, quando lá no Brasil ainda eu assistia no People and Arts um seriado chamado Corretores de Luxo, que eram pessoas que vendiam imóveis de luxo aqui em Miami, e era bem legal, era bem produzido, era bem bacana, melhor que o Million Dollar Listing que teve aqui de Miami, só para mostrar a propriedade medonha. E isso, tipo, dá um arrepio assim de vez em quando, né, como a gente tava lá atrás e agora a gente tá vivendo isso, né, uma hora a gente tava sonhando e outra, aí agora a gente vive. Isso me lembrou um livro que eu li chamado O Segredo, que ele fala que pra gente ter o resultado que a gente quer daquelas coisas que a gente almeja, né, o resultado das nossas metas, seja qual elas forem, meu caso é construir propriedades de alto padrão, isso vem em três passos. O primeiro deles é a gente ser aquilo que a gente quer ser. Então, se eu quero ser um construtor de propriedades de alto padrão, eu tenho que incorporar isso dentro de mim. E também eu tirei a minha licença de Real Estate Agent aqui nos Estados Unidos, e o meu foco são, logicamente, os imóveis de alto padrão, que são os que a gente constrói, e também as propriedades de investimento. Então, o primeiro passo é você ser aquilo que você quer ser. Se você quer ser um atleta, incorpore que você é um atleta. Não diga que no futuro eu quero ser um atleta, você tem que ser a partir do dia de hoje, não é no futuro eu quero ser um consultor de casas de alto padrão, você tem que ser aquilo exatamente hoje. E depois de você aceitar ou de você incorporar isso que você é, você precisa fazer o que aquilo que você quer ser faz. Então, você quer ser um atleta, o que o atleta faz? O atleta come, treina e descansa. Come, treina e descansa. E é essa rotina que você tem que ter se você quer ser um atleta. Eu, no meu caso, quero ser um consultor, um developer de propriedades de alto padrão. O que que o developer faz? Procura propriedades, faz estudo financeiro, desenvolve projeto e executa. Então, dentro da nossa empresa, da Argentum, a gente faz isso com as tarefas divididas, mas fazemos. Eu procuro as propriedades, faço os estudos financeiros, busco recursos com banco ou com investidores, e os meus sócios executam a obra e depois a gente vende. Então eu preciso fazer isso diariamente. Então, todos os dias, ou eu estou buscando propriedades, ou eu estou analisando propriedades, ou eu estou falando com investidores para serem, para entrar nos nossos projetos. E da mesma forma, no que diz respeito à licença de Realtor, o que o Realtor faz? Procura clientes, mostra propriedades e mostra oportunidades para outras pessoas também. Então é isso que a gente tem que fazer todos os dias. Porque depois que você assume que você é e você faz o que essa persona tem que fazer, o resultado vai vir. Porque você é, você fez, o resultado vai aparecer. Aí você tem o último verbo, que é o ter. Isso está no livro chamado O Segredo, é um livro bem antigo, eu já falei sobre ele aqui, e é bem bacana, e isso me fez refletir, porque justamente foi o que eu disse.
12, 15 anos atrás, eu tava lá no Brasil, sentado no sofá na casa dos meus pais, vendo o seriado Corretores de Luxo, que eram pessoas que vendiam, comercializavam propriedades de alto padrão em Miami. E hoje eu tô aqui, hoje sentado no banco do meu carro, procurando propriedades de alto padrão, seja para investir ou para oferecer para os outros. Então é isso. Ser, fazer e ter. Esse é o segredo.